Atenção, atenção, moçada alegre! O deputado Camarião vai falar de nossas raízes! Eleitorado amigo, por sugestão minha, acaba de ser instituído o Dia Nacional do Aipim, em homenagem às nossas raízes. Quando será o dia da mandioca? Nunca! Mandioca nessa terra sempre acaba em escândalo! O senhor acha que para o povo só basta aipim? Absolutamente, temos que incentivar a produção em massa. Além do aipim, nós temos que incentivar a plantação de bananas. E batata. Isso quem planta é o povo. Aliás, tem deputado por aí que depois de eleito não faz outra coisa a não ser mandar o povo plantar batata. Mas deputado Camarião, o senhor vai plantar banana. Pra dar pro povo. Aliás, meu povo, se eu for eleito, todo o povo vai ficar embananado. E o que é que o belo deputado Camarião quer? Poder. Eu quero o poder! O poder é a alavanca que remove o impossível! Eu também quero poder! E quem disser que não quer tá mentindo mais que bula de remédio! O incrível deputado Camarião não vai dar verdura ao povo? Vai chover na horta do povo! Mirabolante, deputado Camarião! Mas posso saber qual é o seu partido? Menina, você sabe que eu ainda tô à procura de um? Mal eu assino uma ficha de inscrição, já tem nego assim, tá assim de gavião. E o deputado também tá? Homem, eu sou cego, oxide, comigo é um olho na urna e outro na eleição. Por isso que eu sou camaleão, aquele que muda de cor, de camisa e de calção. Deputado Camaleão? O senhor tá mudando demais. Mas eu tenho mais é que mudar essa menina. Jânio Quadro não fez uma extraordinária mudança? Subindo da presidência para a prefeitura, o Cruzeiro não mudou para Cruzado? Por que é que não pode mudar este humilde deputado? Deputado!